Seu nome? Rogério. Rogério, legal. Você veio com quem, Rogério? Veio com a minha esposa. Com a esposa? A esposa. Ah, tá. Vanessa. Legal. Ana Carolina. Rogério. Tá, perfeito. O seu nome? Fábio. Fábio, legal. Fábio, você veio com quem? Meus amigos. Seus amigos, cadê os amigos? Fábio? Ah, tá ali em cima, tá legal. Fábio, você sabe quais são os dias da semana? Sei. Quais são? Pode falar pra mim. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e domingo. Quantos dias tem? Sete. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e domingo. Certo. Tá errado, não tá? Tá certo. Tá certo? Tá. Quais são? Fala. Segunda, terça, quarta, quinta, domingo. Quinta e domingo, né? Não tem mais nada. Não. Quantos são os dias? Sete. Fala, então conta no seu dedo. Vai segunda. Segunda, terça, quarta, quinta. O que, que é? Tá errado. Tá errado. Falei errado. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e domingo. Você tá esquecendo um. Quarta, quinta, sexta, domingo. Ah, é. Tô esquecendo um. Qual? Qual que é? Domingo. Domingo. É, tá... domingo. Sexta? É, e depois? Domingo. Hã? Depois da sexta é o quê? O domingo? É. Sério? Eu sei, mas é que as pessoas não sabem muito bem. Vai lá. Mas eu tô falando que é. Tá. Tudo bem? Oi. Qual que é o seu nome? Daniele. Daniele. Isso. Tudo bem, Daniele? Com quem é Daniele? Com meu irmão, minha cunhada. Ah, minha galera. E o Daniele, pra você a pergunta é simples, bem simples, tá? Branca, Branca de Neve, conhece? Sim. Claro, aquela que tinha os anõezinhos, certo? Quantos anõezinhos tinha Branca de Neve? Bete. Bete, perfeito. Você vê que... Gente, tem algum problema. Ele não pode falar lagartixa que vocês dão risada. Ela fala o número... Bete. E aí vocês também dão risada. Até porque que depois dos 5, 6... Bete, 8, 9. É. Tá certo, não tá? Não, acho que tá. Tá certo o que ela falou? Não. Não, por quê? Quantos dedos você tem na mão? 10. 10, nas duas mãos. Né? Põe as duas mãos assim, bem alto. Assim. Pessoal, conta comigo aqui, ó. Um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Tá certo? Não. O que tá faltando? O Bete. O Bete. Tem 11 dedos? Nasceu? Não, tem 10. Tem 10? Mas então conta de novo. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. 11? 11. A Branca de Neve, você conhece aquela fábula? Tinha quantos anões? Bete. É isso mesmo? É isso? Sei. Eu vou te dar. Vou fazer uma outra pergunta. Que você é bem novinha, talvez, mas é conhecido. Sabe aquele espião James Bond? É o 00? Bet. Bet. Ixi. Estranho. Mais fácil que isso é dias da semana. É, quantos dias tem a semana? Bet. Tá bom, vou continuar então. Tá, vamos tá lá. Certo? Tá certíssimo. Tá certíssimo. É. E fala pra ela quais são os bet dias. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e domingo. We'll be right back.